Hoje, para o Casimi TV, eu vou falar sobre como o cliente conhece o meu trabalho. Como você que vai me contratar chega a mim. Hoje, em 2017, internet. Meu site, eu tenho três páginas do Facebook, Instagram, onde tudo que eu publico tá lá. São 38 anos de carreira, são quase 8 mil eventos. Infelizmente, na época que eu comecei, não tinha essa divulgação que tem hoje, mas o meu currículo inteiro está lá, inclusive o Wikipedia. A internet tem um grande problema, né? Ela nivelou todo mundo meio que por igual. Por igual. Então você pega uma pista bombando minha e pega uma pista bombando do DJ que começou ontem. O grande problema é você, que é cliente, saber diferenciar entre o cara que começou ontem e o cara que já está há 30 anos no mercado. A pista, a foto da pista bombando é a mesma. O detalhe é, a minha pista ali são 5 horas daquele jeito. Eu não sei se o meu concorrente novinho foi só naquela música, naquele funk mais famoso, naquele sertanejo mais famoso, naquele dance mais famoso do David Guetta. Então ele fotografa aquele momento, posta, e você acredita piamente que aquilo foi a noite toda. E não é assim que a banda toca. Beleza? Então fica ligado, porque a internet, ela ajuda. Mas ao mesmo tempo pode ser o grande alçapão, jogar a sua festa no buraco. Isso é uma grande realidade, tem que ser levado muito em consideração. Faça reunião, pergunta, vai até o limite, no limite de informações. Pegue um DJ que tenha, para tua garantia, pelo menos, pelo amor de Deus, pelo menos 15 anos de carreira. Menos do que isso é um problema. Pode ser um problema. Beleza? Essa foi minha dica para o Casimi TV de hoje. Oi, eu sou a Juliana Palhares, sou redatora do Casimi. Se você tiver alguma sugestão de pauta ou alguma dúvida, escreva nos comentários. E fique de olho que toda semana colocamos duas novas dicas no Casimi TV com os fornecedores de casamento.